Welcome and enjoy yourself. Acompanha, acompanha. Vai. Acompanha.
passou embora. Agora,
Bora, putz! Bora!
Calma, calma, calma.
Fazer,
Joga, joga, joga. Porta, vais com o David. Lá onde ele está, onde ele está. Vais com o David.
David, ei, David, David, dois primos, David, mais para trás. Percebes? Podem confiar em mim?
aí, fecharam o bairro.